outra. Ora boas pessoal, então este vídeo é sobre a diferenciação, a efetividade de capturas com iscas artificiais versus isco natural. Do meu lado direito do vídeo vão ver um pescador que está a pescar às cavalas com boia e com sardinha, a maneira mais tradicional, quem pesca à cavala sabe perfeitamente que é assim. Do meu lado esquerdo estão outros dois pescadores, atenção, os do lado esquerdo, do lado direito não sei porque eu vi-o fazer algumas coisas menos bem feitas, mas os do lado esquerdo eles sabem o que é que estão a fazer, eles estão lá durante a semana, se for preciso estão lá todos os dias da semana e então eles sabem o que é que estão a fazer. Com este vídeo não quero dizer que eu sou muito bom, não, tem a ver com, se soubermos aproveitar as vantagens de pescar com artificiais, como seja poder prospectar onde é que está um cardume de cavalas, as cavalas elas movimentam de regra geral em cardume. Se soubermos um pouco mais do conhecimento delas, nós temos uma grande vantagem, mesmo em relação a pescadores mais experientes que estão a pescar à boia. Obviamente os pescadores que estão... O do lado direito tirou apenas duas, enquanto ele ativo, ele era menos bom. Mas os outros não, os outros acabaram por, ao final de um tempo, começarem a tirar peixe. Eu vou fazer um vídeo a explicar-vos, basicamente, tudo o que vocês têm que saber para conseguir fazer muitas capturas de cavalas com amostras artificiais, porque com amostra natural, com isco natural, eu acho que vocês sabem, devem meter uma boia, quer dizer, há algumas técnicas, mas eu vou-me centrar apenas nas amostras. Os do lado esquerdo, eles continuaram a tirar peixe, atenção, eu era para tentar fazer um vídeo até às 10, e chegar às 10, fazer a contagem, tipo eu tive X, do lado direito teve X, os outros dois tiveram X, para conseguirmos ver a efetividade das amostras, não é a minha efetividade, é claro que tem que se dar um toque pessoal, tem que se perceber onde é que está o peixe, tem que se procurar o peixe e infelizmente não consegui, porque quando chegou ao minuto número 8, salvo erro, a bateria acabou e eu não queria qualquer corte, peço-vos desculpa se o vídeo vos parecer um bocado chato, mas não tem lógica nenhuma eu andar a fazer filmagens, corto o vídeo, pumba, meto um peixe meu, corto outro vídeo, meto um peixe meu e eles levam 500 a zero, não tem lógica, mesmo tendo tirado peixe, é do início até ao fim, ou seja, neste caso foi desde o peixe 1 até o peixe 8, que foi até onde a bateria aguentou, ela já estava um pouco, já devia ir a meio e então acabou assim. Não quer dizer que com isto, como eu disse, que eles depois não tivessem tirado mais peixe, eles tiraram peixe, o objetivo era chegar aos 10 primeiro, ficou nos 8, mas por exemplo eles recuperaram, quando eu cheguei aos 10, dois deles já tinham, cada um deles tirado 2, ou seja, já ficou 10, 2, 2, eles estavam a começar a recuperar nessa altura, porque o cardume veio para cá e então eles tiveram capturas. A minha grande vantagem, eu procuro o peixe onde eu quiser, coisa que eles não conseguem fazer um lançamento a 20 metros com uma boia, eu consigo fazer um lançamento com um giguete a 20 metros sem qualquer problema. Estava a pescar com um 0.10 e um terminal 0.20, não precisam mais que isto, muito importante, se tiverem com outros pescadores ao pé, fechem o drag ao máximo, porque as cavalas a fugir vão para os lados e se vocês não tiverem o drag bem fechado, bem, vão enrolar aquilo tudo e as pessoas ao lado não vão ficar nada contentes. Eu estou a pescar com estas linhas, mas vão ver que o peixe não tem qualquer hipótese, é fechado ao máximo e quase só até não partir e fica por aí. Espero que gostem do vídeo e se gostarem deixem o vosso like, isso é muito, muito importante, comentem, eu posso não responder na hora, mas eu vou respondendo ao longo do tempo, à medida que eu tiver tempo. Neste momento são 3 com sardinha à boia, segundo a minha contagem vamos em 5.0000.
0.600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